Hola, ¿qué tal? Estamos en Argentina, aeropuerto Ezeiza, caiu o letreiro ali. Chegamos aqui, Carlos Javier, super em casa, com Compreendendo tudo? nome de hermanos, compreendendo tudo, já deu o limite do cartão, Já estourou já meu cartão? estourou o cartão para alugar o carro. Estamos aqui esperando, ó, alugamos o carro, só estamos com papel. O tiozinho tá comendo um bolo de doce de leite. Vamos começar o fim de semana. Um fim de semana, fazia muito tempo que eu não vim aqui. A última vez que eu vim aqui foi dezembro de 1995, para o anúncio que eu ia correr de Indy Lights pelo Marlboro Brazilian Team. Eu, Hélio e José Luiz de Palma. E nunca mais voltei. Então, não conheço a pista. Para quem me acompanha aí, vocês viram que eu testei no automobilista para aprender a pista. Aqui, na vida real, isso aqui deve fazer com certeza bem mais rápido. E é isso. Agora espero que o cara apareça, porque eu estou atrasado para uma entrevista. Vamos curtir o fim de semana. É um fim de semana bem atípico. A gente está dividindo o autódromo com a TC2000. Vamos tentar virar um resultado um pouquinho melhor, tá bom? Javier, Tuxota, perdidos no aeroporto. A gente está indo, a gente saiu do negócio, o cara explicou, mas a gente quis dar um rolê no aeroporto. Veja bem, Veja bem, mas ele falou. eu ia saindo certo, você falou que eu virar pra cá. Não falei nada, eu falei, vamos ver. Tem gravado? Nem. Não tem, já deletei. 40 minutos depois, Ainda estamos dentro do não conseguimos sair do aeroporto ainda. Olha lá, aeroporto. vamos Fala lá. do fubá, fala do fubá agora. Salida, não, mas a gente não errou no Waze. A gente só não acha a saída. O Waze a gente está seguindo. Aê! Vamos ver. Aê! Acertamos sair. Eita, nós a cancela abriu. Agora. Agora vamos ver se a gente acha o autódromo. Chegamos. Vamos lá, não conheço a pista, a gente tem uma entrevista agora e direto pro track walk. Vamos lá. Como vai? Bien, la primera vez aquí. La última vez que estive en Buenos Aires fue en 95. Y en un fin de semana muy importante para los argentinos y también para los brasileños. Sí, bueno, lindo. Galera, ó, filho do José Luiz de Palma, que foi meu companheiro de equipe em 96, 97. Esse moleque era desse tamanho. Ó, te gusto, né? Suerte. Igualmente. Agora é este fim de semana? Sí, Dale, correcto. nos vemos. Paso a Te vengo saludar. a ver. Sí, Dale, tú también. gracias. Conhecido, ó, dá uma olhada. César, César. César é conhecido, ó. Olha, eu vou bater com o cotovelo. Né? Tá louco? Estamos aqui, ele disse que a gente vai no Tibilisco. Na estátua do Empurra Empurra. Ah não, isso é em São Paulo. É no Tibilisco. Cezinha, tchau, tchau. Olá, olá. Olá, olá. Gracias. Eu ia fazer uma rima, mas não ia sair no vídeo. Não pode. Não ia sair no vídeo. Bipa aí, Bruno. Olá, olá. Pega minha roupa. Tiquei! Chegamos no Tibelisco. Segurança do Rubens para ninguém dar belisco nele. Galera, aqui ó, foi que a primeira vez que a bandeira nacional da Argentina foi içada, foi ali. Aí alguém teve a ideia de fazer um negócio. Vai até o céu. E é isso aí. Cultura é comigo mesmo. Aula de história. Agora estamos no Porto de Madeira. Agora a aposta é quem pula primeiro. Vai? Água limpinha. Água limpinha, parece. Água, cultura. Isso aqui é um rio? Não, isso é um oceano. Bom dia. Eu tô dentro do carro que eu tô com frio. Primeiro dia aqui, estamos chegando. Aí o Petex esperando o carro, que a gente chegou cedo. A gente achou que ia pegar trânsito. E aí, nem os mecânicos chegaram ainda, né, Petex? Primeiro treino daqui a pouco. Não conheço a pista, já falei. Vamos lá, vamos que vamos.
check rádio. Positivo, positivo. É, eu tenho a sua referência é 18.5, tá? 18.5. Não esquece da barra pra tração, ok? Ok, ok. Como foi o carro? Ok, ok. Pode ser que a gente já esteja limitado pelo pneu aí também. Vamos trocar o pneu, ok? E o Gani te ajudou alguma coisa na freada ou não? Ajudou sim. Vamos deixar assim, botar o pneu, ver o que dá. É, a barra já estava mole desde que eu saí do box. Tá. Ali eu acho que é de segunda, cara. A primeira tá patinando demais. Nós somos P12 a 706, ok? Bandeirada aí, né? Uma última volta aí. Estamos P9 e a 350. Na primeira, que antes ele vinha meio... Só que aí o que, que acontece? No final da freada, quando eu tento virar, ele já... E aí olha que sai trazendo, não para mais. Bom, shakedown agora, a gente vai fazer uma pastilha para ficar boa para a classificação. Eu acho que hoje é o seguinte, na verdade, tá todo mundo muito confuso, porque a pista tá difícil. Então quem acertar a volta na classificação vai se dar bem. Eu nem acho que é só uma questão de ter um carro bom, enfim. Vamos ver, eu tô acordei animado, pensando positivo. Vamos tentar ter um dia positivo aí. Tentar fazer o melhor, que é o que a gente... espera, vamos ver o que vai dar. Você já estava na raiz?
na volta, ok? FT24 a 9 décimos. Buenos dias, buenos dias, buenos dias. Seguinte, gente, perdi meu óculos. Começando o dia aqui, ó, o pessoal da Texaco tá aqui em massa, já tem carros na pista. Dia bonito, tá um friozinho, que é bom. Estratégia, não posso contar ainda, mas tô confiante. Tem que manter o pensamento positivo e Deus quiser vai dar bom. Vamos lá, vamos começar o dia. Os caras te pegando já na 1 aí. Vai por dentro. Meu filho pegou pra fora, velho. Faço consumo na linha de chegada, tá? Safety car, consumo, consumo, ok? Como é que tá o carro aí, Tony? O carro tá bom, a gente tá bem melhor que os caras à frente, mas... estão segurando a gente, eu ia até falar aqui, se a janela abrisse... parado, eu ia ter sido uma mais ideia, porque... a gente tá mais rápido, então... a gente largou bem, cara, mas eu não acho que o Nelson me viu, eu tava do lado dele. Aí, larga aí. Eu te libero, puxa aí, ok? Box, ok, box. Ok, box. Vamos lá, galera. Vitos e os dois pneus do lado esquerdo. Muito boa largada. Boa largada. Safe. Safe, cara. Opa, o que? Eu tava na frente do Marquinhos. Pode mandar aí. Manda aí. Pode passar ele aí. Passa ele aí, que eu vou usar o comissário aqui. Não é o Marquinhos, é o 5, é o Navarro, sei lá quem é. Ok, pode passar ele aí, vou usar. Você tava na frente, tá na frente. Tá certo, tá certo.
Bicho, não adianta ficar brigando. É eu, é ele. Tá na frente que tá trampando. E agora que alguém resolver, ele fica disputando no meio da bandeira. Mas é a coisa mais ridícula que existe. Ok, já passei a informação aqui pros policiais. Deve sair algum aviso. E já acelerou. Vamos lá, galera. Só os dois direitos, ok? Cuidado aí, boa. Valeu, gente, parabéns, equipe aí, Matias, agora vai ser feriado, velho. Parabéns a todos aí, confio pelo resultado da equipe. Obrigado, a gente vai acertar agora, estamos aqui para isso. Olá, galera, fim de semana aqui, terminou, uma corrida maravilhosa, público, autódromo lindo, parabéns ao Matias, ganhar em casa, eu acho que é uma emoção inenarrável. A gente teve uma corrida boa, a gente teve uma quebra do meio da primeira corrida, entre a primeira e a segunda corrida de escapamento. E, infelizmente, o motor perdeu muita potência, a gente estava andando um pouco menos de reta, chegamos em 15º. Acho que dava para virar aí em 11º, que já é para a gente muito bom. Enfim, tô contente com a progressão da equipe, a gente melhorou bastante os carros, né? A equipe teve forte o fim de semana inteiro, eu tive um problema na classificação, então assim, agora é continuar ajustando, gente. A gente precisa, infelizmente, tentar minimizar esses erros pequenos que está custando muito para nós. Infelizmente, 11º aqui conta muito, né? Se você for pensar na classificação, que são 3 décimos, enfim. Vamos lá, continuar positivo, faltam 4 corridas, então... 3 ou 4, não sei, vê aí 3, 4, falta corrida para tentar continuar com esse resultado aí. Obrigado aí, se você gostou do vídeo, ó, dá um like aí pra gente, dá uma força aí pra nós no canal, a gente trabalha para ter um conteúdo legal para vocês, tá bom? Vamos pra próxima, tamo junto. Obrigado!